de amor, tem de bacinho, feito de coração. É vez de escola, é gás humano, e maldade, de outra juventude, essa miseriedade, essa saudade. É de natureza, oh, obrigado, tem de vitória. Você sabe o que é? Xuxa! Zum, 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 zum. Vamos brincar. Vamos brincar. Vamos cantar. A brincadeira vai valer. Verdado da Xuxa. Vamos aprender.